Estado Procedure a Plenário de leitura 4.7 da reunião bilhões. aqui. E em agosto, até o momento, com as despesas já empenhadas, as receitas arrecadadas. Interrompemos neste momento a transmissão da audiência pública da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que avalia as metas fiscais do Estado, que acaba de começar aqui no plenário a reunião extraordinária com discussão e votação em primeiro turno de 16 projetos de lei. Entre eles, as proposições que altera a política de atendimento à mulher vítima de violência, que institui a política estadual de turismo de base comunitária e que dispõe sobre a idade de ingresso no primeiro ano do ensino fundamental. O deputado Agostinho Patrus, presidente da Assembleia, comanda os trabalhos. Neste momento é feita a leitura da ata da reunião anterior pelo deputado João Leite. Vamos acompanhar. Os projetos de lei números 2180 e 2.222 a 2.227 de 2020 e os requerimentos números 6.516 a 6.523, 6.525 a 6.551 e 6.553 de 2020, deixando de ser recebido nos termos inciso 4 do artigo 173, combinado com o inciso 1 do artigo 284 do Regimento Interno, o requerimento número 6.254 de 2020. São também encaminhadas ao presidente comunicações das comissões de Meio Ambiente e de Segurança Pública. Proferem discurso os deputados Zé Guilherme e Zé Reis, o qual, ao final do seu pronunciamento, suscita questão de ordem, solicitando que seja feito um minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento do sargento Olímpio, do município de Manga, e do senhor Ricardo Melo, do município de Januária, após homenagem póstuma. Proferem discurso os deputados Cristiano Silveira e Carlos Pimenta e a deputada Andréia de Jesus. Não havendo outros oradores inscritos, passa a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência informa o plenário que os projetos de lei números 2201 e 2202 de 2020 foram publicados no Diário Legislativo de 16 de outubro e que o prazo de 20 dias para apresentação de emendas aos projetos na Comissão de Fiscalização Financeira teve início ontem, dia 19, e será encerrado no dia 9 de novembro. Informa o plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 6.516 a 6.523 e 6.546 a 6.551, todos de 2020. Informa ainda que, nos termos do item 2.5 do Acordo de Líderes, publicado no Diário Legislativo de 21 de março, foram aprovados conclusivamente pela mesa da Assembleia os requerimentos números 6.476, 6.486, 6.487, 6.490 a 6.495 e 6.506, todos de 2020, da ciência das comunicações hoje apresentadas. A seguir, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 21, às 10 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também, de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovado. A presidência, diante da emergência de saúde pública ocasionada pela pandemia de Covid-19 e da importância da adoção de procedimentos de prevenção à infecção e à propagação do coronavírus, esclarece que a apreciação das proposições constantes na pauta desta reunião extraordinária será realizada de forma remota, nos termos da deliberação da mesa número 2737 de 2020, observando-se as normas do regimento interno, bem como as seguintes diretrizes. Somente será registrada a presença nas reuniões de plenário
das deputadas e dos deputados que ingressarem na plataforma do Sileges ou no ambiente de videoconferência do Zoom. Os parlamentares podem discutir as proposições constantes na pauta pelo prazo de 60 minutos, nos termos do inciso 1º do artigo 246 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever pela plataforma Sileges na aba Reuniões/Plenário. As inscrições para discussão serão preservadas para as reuniões subsequentes até o encerramento da discussão. Será admitido a parte na discussão Para realizar a parte, os parlamentares devem se manifestar pelo chat online, escrevendo expressamente a parte. Os parlamentares poderão encaminhar a votação das proposições constantes na pauta pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever na plataforma Sileges, na aba Reuniões/Plenário. Não será admitido a parte no encaminhamento de votação, nos termos do inciso 3º do parágrafo 2º do artigo 162 do Regimento Interno. A matéria será submetida à votação remota pela plataforma Sileges. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, nos termos do artigo 254 do Regimento Interno, devendo se inscrever na plataforma Sileges, na aba Reuniões/Plenário. Será concedida a palavra somente após o término de todas as votações. Será cancelada, nos termos do artigo 2º do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deverá se inscrever novamente se ainda quiser fazer o uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito para discutir a matéria. E assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a discussão. Nos termos do edital de convocação, a presidência vai passar a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante da pauta. Nos termos do edital de convocação, a presidência vai passar a primeira fase da segunda parte da reunião com apreciação de pareceres e requerimentos. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Vem à mesa requerimento do deputado Arley Santiago, que requer a inversão da pauta desta reunião de modo que o projeto de lei 2089 de 2020, de autoria deste deputado, seja votado em primeiro lugar, entre as matérias em fase de discussão. Com a palavra para encaminhar a votação, deputado Arley Santiago. Caro presidente, rapidinho, agradecer muito o senhor de ter feito essa pauta de votação. Mostra aí que, sob sua liderança, a Assembleia, esse ano 2020, tem feito um trabalho intenso, inclusive em plena época eleitoral, votando pareceres. Eu fiz esse pedido aí, presidente, é porque, como eu não sabia que ia ter votação, eu estou preparado para fazer uma tomografia abdominal às 12 horas. E aí tomei os laxantes, estou aqui assim, corpo, banheiro, volto. E aí eu gostaria que fosse votado em primeira, que aí eu acompanharia as outras com mais tranquilidade. Pedi aos colegas aí da Comissão de Constituição e Justiça, da Comissão de Transporte e Obras Públicas e da Administração Pública, pela celeridade que tiveram com esse projeto, que é importante autorizar o Estado passar esse trecho da BR-135 para a questão federal, para que possa constar do orçamento federal ainda esse ano. O ministro Tarcísio já está organizado para isso. Muito obrigado. Era isso que eu tinha a falar. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto pela plataforma do Sileges. Portanto, solicita a todas as deputadas e os deputados que acessem a plataforma do Sileges para a votação do requerimento de invenção de pauta solicitado pelo deputado Arley Santiago. Vamos passar, então, à votação ao requerimento de inversão de pauta. Em votação.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o requerimento de inversão de pauta proposto pelo deputado Arley Santiago. Vem à mesa requerimento do deputado João Leite, que solicita nos termos regimentais a inversão da pauta desta reunião, de modo que o projeto de lei número 1699 de 2020 seja apreciado em segundo lugar entre as matérias em fase de discussão. A presidência, não há oradores inscritos para esta discussão, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto, pela plataforma Docileges. Solicita deputadas e deputados que fiquem atentos para a votação na plataforma Docileges do requerimento do deputado João Leite. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o requerimento do deputado João Leite para
a votação de projeto em segundo lugar na pauta. Passamos agora ao processo de votação. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 1040 de 2019, da deputada Celise Laviola. Ok. Informo ao plenário que estamos começando com o projeto da deputada Celise Laviola, porque o projeto já está em fase de votação. Então, votação em primeiro turno do projeto de lei número 1040 de 2019, da deputada Celise Laviola, que acrescenta o artigo 5º à lei 22.256, de 26 de julho de 2016, que institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão dos Direitos da Mulher e da Administração Pública opinam pela aprovação do projeto. Com a palavra, para encaminhar a votação, deputada Celise Laviola. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas que estão aí nos acompanhando, também que estão nos acompanhando virtualmente, e a todos que nos acompanham pela TV Assembleia e pelas redes sociais. O projeto, presidente, que eu apresento hoje, infelizmente, né, a violência contra a mulher sempre existiu. O que precisamos fazer é mudar o modo como nossa sociedade lida com esse fenômeno, que às vezes é ignorado e cria mecanismos para combatê-los. É isso que estamos fazendo aqui. A Assembleia de Minas tem sido pioneira em discutir muitos temas de extrema relevância para todos os mineiros. E hoje temos a oportunidade de contribuir na luta contra a violência contra as mulheres, especialmente as servidoras públicas. Lembrando que eu sou servidora pública e mulher. O projeto que apresentei tem como objetivo proteger as servidoras do Estado de Minas Gerais. Essa proteção adicional se dará a partir da vedação da divulgação por órgãos e entidades da administração pública estadual de dados de servidoras que tiveram em seu favor medidas protetivas. Assim, com a vedação para a divulgação desses dados, os agressores não terão acesso as informações e terão potencial de ação mitigado. Eu quero deixar aqui registrado meu profundo agradecimento aos colegas parlamentares que puderem acompanhar na votação desse projeto, votando positivamente, já que aprovamos na Comissão de Constituição e Justiça, onde o relator foi o meu querido presidente da comissão, deputado Dalmo Ribeiro, e foi reiterada a aprovação pela Comissão das Mulheres também, violência contra as mulheres. Então, eu acho que se o plenário puder nos acompanhar, ficarei muito grata, agradeço muito a todos os colegas e peço que acompanhem, votem pelo sim no projeto hoje apresentado. Obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Celise Laviola. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto, pela plataforma Silege. Solicito deputadas e deputados, atenção, estamos iniciando a votação. Em votação, o projeto. O projeto de lei em primeiro turno, que está sendo votado neste momento, conforme a explicação da autora, a deputada Celise Laviola, acrescenta um artigo 5º à política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado, vedando, assim, a divulgação de informações sobre servidora com medida protetiva. Segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto de lei, então, em votação em primeiro turno,
tem o intuito de resguardar a privacidade de servidora pública vítima de agressão, vedando assim a divulgação pelos órgãos e entidades da administração pública de informação relativa à servidora que comprove ter a seu favor medida protetiva de urgência. Votaram sim, 47 senhoras e senhores deputados. Votou não, um deputado. Não houve voto em branco, portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 1040 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2089 de 2020 do deputado Arley Santiago, que dispõe sobre a transferência para a reunião de parte da malha rodoviária que especifica sob jurisdição estadual e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1. Em discussão, o projeto com... Não... Em discussão, o projeto. Há um orador inscrito, deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sargento Rodrigues, abre mão da sua inscrição para discutir o projeto. Não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto, por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Pode abrir. Com esse projeto de lei do deputado Arlen Santiago, o Estado de Minas Gerais fica autorizado a transferir para a União, a título de descentralização, a parte da malha rodoviária estadual que abrange o trecho da BR-135, localizado entre os municípios de Itacarambi e de Manga, passando por São João das Missões, no norte do estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Acompanhamos então a votação em primeiro turno do projeto de lei que transfere a parte da malha rodoviária estadual que abrange a BR-135 para o Estado. Em função dessa transferência, a partir da data prevista, as despesas com sua manutenção, recuperação, conservação, restauração, melhoria e pavimentação passam a ser de responsabilidade exclusiva da União. Estamos com um problema aqui no Sileges. Ah, sim, encerrou-se agora a votação. Isso. Votaram sim 49 senhoras
e senhores deputados, não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1699, de 2020, do deputado João Leite, que institui a política de transporte sobre trilhos no Estado e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Transportes opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça, com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. O projeto de lei do deputado João Leite, que institui a política de transporte sobre trilhos no Estado, tem como objetivo ser um instrumento da política de desenvolvimento urbano, objetivando a integração entre os diferentes modos de transporte e a melhoria da acessibilidade e da mobilidade das pessoas e das cargas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Pode abrir. A política de transporte sobre trilhos no Estado, ela prevê a ampliação de investimentos públicos e privados para a implantação de todos os modais de transporte sobre trilho, estabelecer bolsões de estacionamento nas estações de embarque e desembarque, visando integrar o transporte coletivo e individual aos modais de transporte sobre trilhos. Também priorizar os modais de transporte sobre trilhos para percursos de média e longa distância. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, votaram, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Passamos agora à votação, à emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. Deputado Luiz Humberto Carneiro está presente, não tem conseguido votar por problemas no seu telefone de atualização. O mesmo acontece com o deputado Dalmo Ribeiro. A presidência informa que, mesmo presentes, estão com dificuldade em votação. Iremos, no dia de hoje ainda, resolver essas questões. Segunda chamada de votação.
Em votação. Essa emenda da Comissão de Constituição e Justiça ao projeto acrescenta que o Estado poderá autorizar o transporte ferroviário em infraestrutura de propriedade privada, formalizado por meio de contrato por prazo determinado com duração de 25 a 99 anos, prorrogável por períodos iguais e sucessivos. Votaram sim 51 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4031 de 2017 do deputado doutor Jean Freire, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itamarandiba o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto. Em votação o projeto, salvo emenda. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto de lei, então, que autoriza a doação de um imóvel ao município de Itamarandiba, no norte do estado, tem como objetivo, neste imóvel, a implantação de uma unidade de controle populacional de cães e gatos. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 53 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.441 de 2017 do deputado Gustavo Santana, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leopoldina o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1, salvo emendas. Em votação. Esse projeto de lei que está sendo votado em primeiro turno do deputado Gustavo Santana, então autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leopoldina um imóvel de 11.774 metros quadrados e respectivas benfeitorias. Segunda chamada de votação. Em votação. O imóvel a ser doado, que tem previsão de doação pelo projeto de lei, se destina ao Centro Social Urbano de Leopoldina. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Já submetemos a segunda chamada, portanto, vamos ao resultado. Votaram sim, 53 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicados a emenda número 1 e o projeto original.
Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.958 de 2018, do deputado Carlos Henrique, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pirapetinga os imóveis que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Esse projeto de lei do deputado Carlos Henrique, então, prevê a autorização de 2 imóveis ao município de Pirapetinga. E eles se destinam à implantação do Serviço de Proteção Social Especial de Média Complexidade, que atenderá crianças e adolescentes do município de Pirapetinga. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 55, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.496 de 2018, do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto, salvo emenda. Em votação. Esse projeto do deputado Roberto Andrade, que autoriza então a doação de imóvel do Estado ao município de Cajuri, na Zona da Mata, destina-se ao funcionamento da Escola Municipal Arnaldo Dias de Andrade Filho.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O projeto de lei prevê que a doação desse imóvel ao município de Cajuri, esse imóvel poderá reverter ao patrimônio do Estado se após 5 anos não lhe tiver sido dada a destinação prevista. Votaram sim, 53, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem em branco. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 54, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 150 de 2019 da deputada Leninha, que institui a política estadual de turismo de base comunitária no Estado e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Com a palavra para encaminhar a votação, a deputada Leninha. Bom dia, presidente. Bom dia, caros colegas deputadas e deputados. É uma alegria estar colocando na pauta de hoje esse projeto que chegou na casa no ano passado, em 2019, mas ele chegou junto com outras organizações que discutem o turismo de base comunitária como estratégia econômica
né, nesse estado, frente, inclusive, a essa dependência da mineração, das commodities. Nós estamos falando de uma atividade econômica importante para o estado. Para você ter uma ideia, presidente, caros colegas, só no ano passado, Minas Gerais recebeu mais de 30 milhões de turistas, não só na Serra do Cipó, as cidades históricas que nós temos aqui em Minas Gerais. Então, nós estamos falando de um debate de outras economias, né, baseadas, inclusive, nas atividades familiares, que conhecem muito bem o seu território, sabem fazer um manejo sustentável, né, para receber os turistas que chegam na região, além de estar aliada a essa discussão da gastronomia, que é fundamental em Minas Gerais, essa discussão da cultura, muitas comunidades tradicionais com, né, na memória e na tradição, manifestações culturais muito importantes. Então, por isso, nessa manhã, eu gostaria de pedir o apoio, o voto sim para esse projeto de lei, aos colegas parlamentares, para que a gente possa, de fato, começar a desenhar as estratégias de desenvolvimento econômico baseado nessas atividades que são importantes para muitas regiões e também é importante para o Estado. Votar no projeto de lei significa, inclusive, abrir possibilidades de crédito, de apoios, né, importantes para que essas atividades sejam reconhecidas como atividades importantes para o desenvolvimento de Minas Gerais. É fundamental que a gente também está falando de comunidades anfitriãs que têm muito a ganhar. É dinamizar as economias também naquilo que o povo sabe fazer bem, que é acolher as pessoas, que é de ofertar uma boa comida, uma boa apresentação cultural, enfim, nós estamos falando de uma rede grande que com certeza mobilizará as economias e do projeto do Bem Viver que nós acreditamos, de ter os recursos naturais como possibilidade de renda, mas, acima de tudo, de ter os recursos como possibilidade de manter, né, através desse manejo sustentável, essas atividades. Portanto, colegas parlamentares, eu gostaria que vocês votassem favoravelmente a esse projeto, que já passou pelas comissões, né, mas que a gente possa ter aí, quem sabe, Minas Gerais, como um dos estados que vai instituir uma política, de fato, de turismo de base comunitária, como estratégia de desenvolvimento econômico de futuro, de economias inteligentes, de economias baseadas, inclusive, com apoio às mãos, à memória e os corpos dos povos das comunidades tradicionais desse estado. Então é isso, presidente, eu agradeço, muito obrigado, peço aos meus colegas mais uma vez que vote favoravelmente, vote sim nesse projeto. Obrigada. Muito obrigado, deputada Leninha. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Com esse projeto que está sendo votado em primeiro turno da deputada Leninha, Minas Gerais pode ganhar um instrumento legal para incentivar o chamado turismo de base comunitária, atividade socioeconômica considerada essencial para o desenvolvimento das comunidades urbanas e rurais, povos e comunidades tradicionais do estado. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. A finalidade principal, então, da política estadual de turismo de base comunitária seria a geração de emprego, renda e inclusão social, devendo ser desenvolvido, então, essa política desenvolvida em conjunto com as políticas do Estado e dos municípios.
Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 deputados, não houve voto em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 448 de 2019, da deputada Beatriz Cerqueira, que altera a lei 20.817, de 29 de julho de 2013, que dispõe sobre a idade de ingresso no primeiro ano do ensino fundamental. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar a votação, com a palavra a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, bom dia. Um bom dia aos meus colegas parlamentares. Bom dia a todos aqueles e aquelas que acompanham os trabalhos da Assembleia Legislativa na manhã desta quarta-feira. Eu quero, presidente, compartilhar com os colegas parlamentares a origem e o conteúdo desse projeto de lei que vem a plenário depois de tramitar na Comissão de Constituição e Justiça e na Comissão de Educação. Na verdade, esse projeto de lei foi apresentado por mim a pedido da Comissão Articuladora do Fórum Mineiro de Educação Infantil. É um projeto de lei que está em consonância com a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, com resoluções do Conselho Nacional de Educação e com decisões do Superior Tribunal de Justiça. Na verdade, a preocupação do Fórum Mineiro ao construir e nos solicitar que pudéssemos ser aí, nosso mandato ser mediador dessa proposição, visa garantir o direito da criança permanecer na educação infantil, visa a garantia da infância, de viver a infância, de modo que nós não tenhamos a antecipação do ingresso no ensino fundamental quando a criança deve estar na educação infantil. Então, é esse o objetivo do projeto de lei. Na verdade, é uma proteção ao direito da infância e da educação infantil, e por isso ele foi apresentado pelo nosso mandato e tramitou nas comissões e vem agora ao plenário. Então, eu peço aos colegas parlamentares o voto favorável, considerando que esse projeto vem de uma demanda da sociedade articulada por quem já faz a defesa e a construção de políticas na área da educação infantil. Então, são essas as considerações, presidente. Feliz de ter um projeto em plenário para a sua votação em primeiro turno e mais ainda porque é um projeto de lei que vem da necessidade e articulado por entidade da sociedade civil, que é o Fórum Mineiro de Educação Infantil. Essas as considerações para a nossa votação. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. De acordo com esse projeto de lei da deputada Beatriz Cerqueira, votado em primeiro turno, a criança deverá ter 6 anos de idade, completos até o dia 31 de março do ano em que ocorrer a matrícula. Atualmente, a lei prevê que a criança deverá ter 6 anos de idade completos até o dia 30 de junho do ano em que ocorrer a matrícula para o ingresso no primeiro ano do ensino fundamental. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação.
O texto dispõe ainda que é obrigatória a matrícula na educação infantil pré-escola de crianças a partir dos 4 anos de idade completos até o dia 31 de março do ano em que ocorrer a matrícula. Por fim, prevê que as crianças que completam 4 anos de idade após o dia 31 de março devem ser matriculadas em creches, que é a primeira etapa da educação infantil. Votaram sim, 50 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, houve um voto em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 894 de 2019, do deputado Virgílio Guimarães, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Espinosa o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 53 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 919 de 2019, do deputado Zé Guilherme, que cria escolas bilíngues em Libras e Português na Rede Pública Estadual de Educação. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma de um substitutivo número 1 que apresenta.
A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Educação e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Orador inscrito em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência para encaminhar com a palavra o deputado Zé Guilherme. Muito bom dia, senhor presidente, caros colegas, deputadas e deputados. Senhor presidente, esse projeto que cria as escolas bilíngues em Libras e Português na rede pública estadual de educação é de uma importância enorme para a comunidade surda do estado de Minas Gerais. A comunidade aguarda com muita ansiedade a aprovação desse projeto. O Brasil possui compromisso firmado internacionalmente, a exemplo da Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, ratificada por meio do Decreto Legislativo 186, no sentido de dar preferência à educação inclusiva e viabilizar os meios mais efetivos para sua consecução. No entanto, é de amplo conhecimento que esse processo de adaptação das instituições de ensino regulares não tem obedecido o ritmo previsto ou cumprido com as expectativas levantadas para essa meta. Assim, com a finalidade de atender adequadamente as crianças, jovens e adultos surdos e surdos cegos, no passo em que tais adaptações ainda não se consagraram, torna-se absolutamente pertinente a proposição do presente projeto. Também aqui, senhor presidente, pedir o apoio de todos os colegas, deputados e deputadas para esse projeto, que é aguardado com muita ansiedade por toda a comunidade surda do estado de Minas Gerais. Com certeza, há necessidade de conscientização e ação em prol dos surdos de Minas Gerais. Pedindo pela aprovação e pelo sim dos colegas, agradeço muito, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Zé Guilherme. Passamos, então, à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. O objetivo desse projeto de lei, agora votado em primeiro turno, do deputado Zé Guilherme, é oferecer aos alunos surdos os conhecimentos em Libras como língua principal e em português como segunda língua na modalidade escrita. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o projeto de lei, as escolas bilíngues atenderão aos alunos da educação infantil, ensino fundamental, ensino médio e educação de jovens e adultos com vagas destinadas, em ordem de prioridade, aos surdos e surdos cegos, filhos ouvintes de pais surdos, outros familiares de surdos e surdocegos e demais interessados.
Votaram sim 54, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1026, do deputado Gustavo Mitre, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaúna o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto, por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. O imóvel destinado ao município de Itaúna fica no bairro das Graças e tem uma área de 2.242 metros quadrados. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o projeto de lei do deputado Gustavo Mitre, esse imóvel a ser doado pelo Estado ao município de Itaúna se destina à instalação da Secretaria Municipal de Educação e Cultura. Votaram sim, 48, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1182 de 2019, do deputado Neilando Pimenta, que autoriza o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DRMG, a doar ao município de Teófilo Otoni o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto. Em votação. Este imóvel a ser doado ao município de Teófilo Otoni fica no bairro São Jacinto e tem uma área de 220 metros quadrados e se destina à implantação de uma via pública.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Depois de 5 anos, o imóvel que se trata o projeto de lei poderá se reverter ao patrimônio do DER, caso então a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º não lhe tiver sido dada. Votaram sim, 46 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1210, de 2019, do deputado Leonídio Bolsas, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo ao doá-lo ao município de Romaria. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Transporte. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Esse projeto de lei do deputado Leonídio Bolsas, que está sendo votado em primeiro turno, ele prevê, então, a desafetação do trecho da rodovia AMG 1825, compreendido entre o tervo da AMG 190 e a sede do município de Romaria, com extensão de 2 quilômetros. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A área a que se refere o projeto integrará o perímetro urbano do município, destina-se à instalação de via urbana. Votaram sim, 51 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1373, de 2019, do deputado Raul Belém, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Veríssimo o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma de substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão.
A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. O imóvel é previsto no projeto que autoriza o Estado a doar ao município de Veríssimo tem 118 mil metros quadrados, contando com benfeitorias. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O imóvel doado ao município de Veríssimo, no Triângulo Mineiro, deve ser destinado à construção de moradias populares, escola e creches. Votaram sim 51 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1401 de 2020 do deputado Gustavo Valadares, que regulamenta no âmbito do Estado o parágrafo 1º do artigo 22 da Lei Federal número 10.671 de 15 de maio de 2003, que dispõe sobre o Estatuto de Defesa do Torcedor. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Esporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. O objetivo desse projeto de lei, que está sendo votado em primeiro turno, é garantir que os estádios de futebol tenham espaço destinado aos torcedores que desejam acompanhar as partidas em pé. Segundo o autor da matéria, o deputado Gustavo Valadares, essa prática é comum em diversos locais do mundo. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Um dos argumentos do deputado Gustavo Valadares é que, mesmo após as reformas dos estádios para a Copa do Mundo de 2014, alguns clubes reservaram, após a realização da Copa, espaços nas arenas para os torcedores que desejassem acompanhar as partidas em pé.
Votaram sim, 49 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Passamos à declaração de voto. Com a palavra para declaração de voto, pelo prazo de 5 minutos, deputado Zé Guilherme. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, estou aqui para dizer da minha felicidade, agradecer demais os companheiros, os deputados e as deputadas que votaram favorável ao PL dos 919. É um PL muito aguardado por toda a comunidade surda de Minas Gerais. Com ansiedade, foi um projeto que foi amplamente debatido com toda a comunidade. Fizemos reuniões na UFMG, ouvindo todos os segmentos da comunidade surda, e é de suma importância que isso aconteça em Minas Gerais. É uma evolução muito grande para a inclusão das pessoas surdas, dos surdos cegos, e fico muito feliz de estar aqui e agradecendo demais ao apoio. Ainda teremos aí uma segunda etapa, que é o segundo turno dessa votação, mas tenho certeza absoluta que sairemos vencedores e nós poderemos modificar a realidade da comunidade surda no estado de Minas Gerais. Foi um projeto que tramitou pela CCJ, pela Comissão de Defesa da Pessoa com Deficiência, na Comissão de Educação e na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Foi um projeto amplamente debatido e foi acolhido pela maioria dos parlamentares presentes nesta sessão. Então, para dizer que estou muito feliz, agradecer demais e parabenizar, senhor presidente, a condução durante, desde março que entramos na pandemia, a condução dos trabalhos na Assembleia, que não paramos, estamos aí produzindo bastante, tenho certeza absoluta que é a casa que mais produz no Brasil e desejamos a todos um ótimo dia. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Zé Guilherme, cumprimentando a Vossa Excelência pela aprovação em primeiro turno de um importante projeto para as crianças e jovens do nosso Estado. Passamos a palavra para a declaração de voto à deputada Andréia de Jesus, que terá o prazo de 5 minutos para a declaração de voto. Com a palavra, a deputada Andréia de Jesus. Bom dia, presidente. Bom dia também aos colegas deputados e deputadas. Quero também cumprimentar a todos que acompanham a TV Assembleia nessa manhã. Presidente, eu estou muito feliz com o resultado dessa votação. Acredito, de fato, que essa casa avança muito com esses projetos e com essa resposta para o governo do Estado, com trazendo importantes projetos que pensaram, né, na inclusão dos surdos, na educação, no combate à violência contra as mulheres, à violência simbólica. Mas eu me inscrevi em declaração de voto para dizer da emoção de ter votado hoje um projeto de lei da deputada Leninha. Não só pela grandeza da atuação dessa deputada no norte de Minas, mas pela capacidade que as mulheres têm de trazer projetos que são muito mais amplos do que tratar apenas um tema, né? Então, esse projeto dela é magnífico, é dizer da importância de ter mais mulheres ocupando a política, porque quando nós ocupamos, o nosso corpo também traz respostas de atuação territorial que vão para além de uma única pauta. E aqui eu quero chamar a atenção que esse projeto de lei, pensando no turismo comunitário, ele dá resposta nesse momento da pandemia em que há uma crise econômica que vem nos assolando e dizer que é importante pela preservação do território, pensando na preservação do meio ambiente, na preservação das tradições culturais dos povos, na preservação de territórios e numa resposta imediata a esse modelo econômico de mineração predatória que só mata, extermina e só deixa buraco para trás. Então, assim,
é parabenizar e dizer que fico muito feliz e muito orgulhosa de, nessa legislação, também ter deputados e deputadas que têm esse olhar sensível e capaz de agir dando resposta tão importante como essa trazida pela deputada Leninha. Pensar na preservação dos territórios tradicionais, da tradição e do patrimônio material e imaterial, é algo que não só nos surpreende com a capacidade de síntese desse projeto, mas também do quanto está na mão agora do governo do Estado, de também garantir que essa política seja algo inovador no Estado de Minas Gerais, dando resposta a esse momento de crise. Essas são as minhas palavras, presidente, já agradeço. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Vamos passar agora a palavra à deputada Laura Serrano, com a palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Deputada Laura Serrano. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas parlamentares. Eu gostaria aqui de parabenizar a deputada Celise Laviola pelo projeto de lei 1040, de 2019, que trata sobre um tema tão importante, que é o combate à violência contra a mulher. Gostaria de destacar também o projeto número 1699, de 2020, de autoria do deputado João Leite, que a gente aprovou hoje nessa casa e que é tão importante ao instituir a política de transporte sobre trilhos no Estado. Várias vezes eu já mencionei sobre a importância desse tema, né, das ferrovias para o transporte no nosso estado. Quero destacar também o projeto do deputado Zé Guilherme, que trata sobre a inclusão dos alunos e dos estudantes surdos e surdocegos, que eu também já comentei em outras oportunidades, mas a minha declaração de voto, senhor presidente, é em relação a dois projetos importantes relacionados à educação, e aqui eu destaco o projeto da deputada Beatriz Cerqueira, o projeto de lei número 448 de 2019, que ao revogar uma lei estadual que entrava em contradição com uma norma federal, uma resolução do Ministério da Educação, ela garante uma maior segurança e uma maior tranquilidade para todos ao sanar qualquer dúvida ou incoerência que possa ter sido gerada antes por essas regras, né, que não estavam em sintonia, que trata sobre o corte da idade de entrada das crianças no primeiro ano do ensino fundamental. Então, agora fica claro que segue a data de 31 de março como corte para a entrada das crianças no ensino fundamental, e é importante para que a gente haja, então, regras claras, né, e para que as pessoas possam, os pais e toda a comunidade escolar, os alunos, tratar isso com maior segurança, maior clareza das informações. Um outro ponto, um projeto também que eu queria destacar é o projeto de lei 5.496, de 2018, do deputado Roberto Andrade, que trata de uma doação de imóvel para uma escola que vai ser municipalizada, e aí esse tema eu também considero um tema muito importante, que é a municipalização das escolas que apresentam aí os anos iniciais do ensino fundamental. Essa divisão, né, prevista constitucionalmente, onde a gente tem educação infantil e ensino fundamental, anos iniciais, como responsabilidade dos municípios, é muito importante, porque é o município que está próximo da população, dos estudantes, e muitas vezes acaba sendo realizada essa gestão escolar do ensino fundamental como um todo, anos iniciais e anos finais, pelo Estado, até porque, em certos casos, a gente vê que os municípios, eles não têm condições de viabilidade econômico-financeira de prestação desses serviços, mas é muito importante, quanto mais a gente possa municipalizar esses anos iniciais do ensino fundamental, para que a gente tenha a gestão da educação dos nossos pequenininhos aí cada vez mais próxima do cidadão, isso é muito importante. Então, são essas minhas palavras de hoje. Muito obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, deputada Laura Serrano. Passaremos agora a palavra ao deputado Gustavo Santana, que terá a palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, desejando um bom dia a todos aí, agradecer meus pares pela aprovação do meu projeto de lei de minha autoria, número 4.441, para o município de Leopoldina. Esse projeto é muito importante aí, que vai poder atender o Centro Social Urbano de
Leopoldina. Mas, senhor presidente, agradecendo a oportunidade aqui da declaração de voto, pedir um apelo à vossa senhora, à vossa excelência, junto aos meus pares, para que cobre do governo do Estado sobre o déficit de segurança pública, uma matéria que nós estamos discutindo nessa casa aí, em várias audiências públicas, em várias reuniões da Comissão de Segurança Pública, e nós temos aí um jeito de diminuir um pouco esse déficit, que são os excedentes dos concursos que temos aí, tanto de bombeiro, da Polícia Militar, dos escrivãos, do delegado, tendo em vista que a Polícia Militar nós temos aí com 28% de déficit, o Corpo de Bombeiro, 31% quase da Polícia Civil, delegado 44% de déficit, médico legista 22,4% de déficit, perito criminal 33,2% de déficit, investigador 40,9% de déficit, escrivão 49,2%. Então, isso em todas as áreas, tanto da Polícia Civil também. Então, é um apelo, senhor presidente, em reuniões que eu tive, que eu quero agradecer muito ao secretário Igor Leto, sempre atencioso, querendo resolver esse problema. E no primeiro dia de reunião que eu conversei com ele, eu falei que eu não estava nessa reunião quando eu pedi uma audiência a ele, não discutindo sobre somente o problema dos excedentes, mas estava discutindo o problema do déficit da segurança pública. E para diminuir esse déficit, já que temos esses excedentes, e são poucos excedentes, que chamemos eles na totalidade de todas as áreas e junto ao governo. Nós aqui na Assembleia vamos ajudar, com certeza, o governador a diminuir aí o que ele precisar dos problemas, a autorizar novas propostas que ele mandar aí do Executivo, para que as nossas mineiras e os mineiros não fiquem com esse déficit, que é muito importante para a segurança em todo o nosso Estado. E no mais, senhor presidente, parabéns aí pela conduta da nossa presidência e a Assembleia dando exemplo, que é desde o início dessa pandemia ela não parou. Um bom dia a todos e muito obrigado. Muito obrigado, deputado Gustavo Santana. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de hoje às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se